Salve, rapaziada! Mais um vídeo aí nesta tarde do dia 28 em Munhoz, Minas Gerais. Estamos aí em mais um vídeo de caminhada, mostrando aí para vocês aí essa natureza exuberante dessa linda cidadezinha aqui em Munhoz, Minas Gerais. Vem comigo aí, galera. Vamos curtir essa paisagem aí juntos aí. Um abraço a todos aí. Se inscreva no canal. Compartilha. Deixa o like aí. E fiquem todos com Deus. Até mais.